para isso, né? Faz a pergunta, qualquer pergunta que tiver que fazer. Se tiver a maioria que não vai votar nele, pronto, não precisa de pergunta, não precisa de mais nada. É só chegar lá na hora do botãozinho e clicar não, não, não. Precisamos de 41 não. Se tiver os 41 não, já tá de excelente tamanho, né? Não precisa de muita coisa. E eu não... Quem que quer ouvir as perguntas? Quem que quer ouvir a resposta? E eu não quero. Eu faço menor. Como é que fala a palavra? Tenho a menor vontade de saber qual que é a resposta ou pergunta que vai ser. Aquilo ali é um teatro. As perguntas e as respostas é teatro. Eles. Ah, você vê o teatro do ditador Dora aí, que tá ditando tudo aí. A humildade no teatro dele, que passou o vídeo dele aí esses dias na Oeste, né? É só um teatro. Ai, vocês sabem que eu não tenho um lado, que eu vou respeitar a Constituição e blá, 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 né? Aí no final das contas, estamos aí, né? Vendo o que que tá acontecendo. Então, não tem necessidade de ouvir perguntas, até sou a favor de que seja rápido. E quem vai votar já sabe o botão que vai apertar, não vai mudar a sua opinião por uma palavra por uma resposta do cara lá. Não vai. Quem já vai votar assim, independente, né? O pessoal aí não muda voto.